Aí o que eu preciso entender? Que o meu secador, ele pode e ele deve, eu devo trabalhar com ele girando também, ó. Então, por exemplo, tem horas que a gente tem que fazer um movimento meio inverso. Então você tem que entender esse giro aqui, ó, de secador. Eu venho aqui, ó, eu tenho que trabalhar o secador em basicamente todas as direções. Então o que você vai fazer? Você vai pegar o secador, vai segurar o secador aqui. E eu prefiro trabalhar com o bico na vertical, tá? Principalmente porque para trabalhar a lateral aqui, né? E no meu ponto de vista, esse movimento acaba ficando mais fácil. Porque se eu viro o punho, se eu viro o bico, na verdade eu tenho que girar o punho aqui, ó. Ficar forçando muito o punho. Eu acho que essa daqui acaba sendo mais anatômica, ó. Porque o dedo tá de apoio também segurando aqui. Então, você tem que entender que você vai trabalhar com o secador numa posição, ora, mais confortável, mas tem horas que você precisa também fazer o giro do secador de baixo para cima. Você precisa, às vezes, inverter. Tá vendo? Ó? Então, tô segurando ele aqui. Aí eu faço isso aqui, ó. Eu meio que jogo o secador e pego ele no outro lado. Então, basicamente, você tem que aprender a usar o secador em todas as direções. E isso também depende muito do seu corpo. Não adianta só você girar o corpo e você não dar uma avançadinha, por exemplo. Na hora que você está trabalhando, dá uma inclinaçãozinha com o joelho, né? Não só com a sua lombar, senão você acaba com a sua lombar. Então, você vem aqui, dá uma inclinaçãozinha para frente, faz, ó, flexiona o joelho de baixo para cima. Você trabalha o direcionamento do secador, mas você trabalha também seu corpo.